Oi. No vídeo de hoje nós vamos fazer uma slime. Aliás, duas, né? Eu e meu sobrinho Isaac. Fala oi pra galera. Oi. E a gente vai fazer. Eu nunca fiz uma slime. Aliás, eu ajudava fui assim meter a fazer com as minhas filhas, me lasquei. Sempre deu errado. Então a gente vai fazer a slime. Aí, ó, eu vou colocar primeiro a cola. Pra fazer a minha slime primeiro. Você coloca um pouco de cola. Ó, vamos fazer no... Ó, agora põe a cola aí. Agora eu ponho a espuma. Você vai ajudando eles. Não. Você coloca a tinta depois da espuma. Melhor? Eu faço uma slime grande. Mas aí você que sabe. Não, eu vou colocar a espuma primeiro. Pronto, já tá bom. Cuidado que ela vai ficar muito coisa, olha lá. Ela... Você já põe um pouco. Põe mais um pouco de cola. Ficou muito pouco cola. Sério, sai? Agora tá bom. Parece que o spray tá vomitando, olha ali. É verdade. Sério? Um barulho horrível. Eu vou pôr um pouco. Agora tem a cor. Agora vocês mexem. Mexe primeiro. Cara. Mano, eu não sou muito Não, boa pra que nessas a tinta coisas, não. amarela? Eu também não. Ah, você é. Mas mexe rápido, mexe Mexe. bem aí. Mistura Mexe bem. Olha pro Ah, lado, minha senão vai cair. já tá fazendo consistência, ó. Deixa eu ver. Agora uma consistência meio homogênea. Deixa eu ver a sua. Vai lá, chefe. A chefe das Eu acho que ele tem que slime. mexer bem. Eita, produção. A chefa da Eu acho que slime. essa espuma é meio mole, né? É, então sem ficar mexendo bem. Acho que já tá boa, deixa eu ver. Eu vou colocar um pouco. Tinta verde, você vai colocar a cor. Ele colocar quer aqui. amarela, ele falou que ia pôr amarela. Amarelo. Só um pouquinho, eu vou fazer verde água. Eu quero bem clarinho, um verde bem claro. Agora mexe. Nossa, vai ficar um verde muito escuro, credo. Que verde. Vai não. Olha isso. Ô, você abriu uma Amarelo, vai. Bonito. Ô, passa pela câmera mesmo, Não, ligado? já tá pegando uma consistência. Tá pegando uma consistência boa já? Ei. Ah, eu acho, né? Não sei. Ai, não coloca tanto água boricada. Que ela fica quebradiça, né? É. É água Kit de carnaval. É ativador. Ritmo de carnaval, gente. Nós já tinha Então que vocês mudar. já usaram. Pensei Ai. que você ia fazer vermelha. Eu? É, porque menino só gosta de vermelha. Gente, passar um vulto assim, ó, bem azul aqui, é que é ela que passou assim. É a produção que não sabe passar por trás. É. Nossa, ficou forte esse amarelo, hein? Eu vou colocar ativador, gente. É mesmo, o meu é bonito. Ixi, não tá saindo. Eu acho Por que não tá saindo? eu acho que tá entupido. Deixa eu ver. Nossa, tá ficando. Produção, pega uma faquinha pra mim. Quer que eu abra? Ali em cima tem uma faquinha. Nossa, olha isso, tá ficando duro. Tá, é assim mesmo. Esse é o É a vida. objetivo. Bel. Ela? Nossa, nem tá entupido. Deixa. Tem cor. Deixa eu ver. Eu acho que foi muito, gente. O meu. Não, ó, põe pra ele, que senão vai muito aí. Mexe agora. Começa a mexer dos Uma cantos. pergunta. Por que eu consegui pôr Só mexe pra um lado só. carbonato de sódio? Porque ou é Ou com... com lado bórax ou com bicarbonato. É.
Mas pra mim sai ruim, que eu já fiz. Não tá bom, não. A do Isaac já tá dando ponto, olha. É, a minha tá faltando um pouco de... Eu acho que foi demais. Do outro fim. É, mas não é ele que tá fazendo, É né? verdade. Mexe agora, fica mexendo. Fala pra ele tirar do pote. Tira do pote, peraí. Pera não. Mexe. Mãe, será que é por isso tá Agora tira do faltando? pote. Pode ser? Que isso? É. É, eu vou ver. Eita. Tô sendo ponto final. Ih, Que será algumas que a do vezes é Isaac vai assim. dar certo? Calma. Será que a do Isaac que vai dar certo e a da minha mãe não? Ah, pode ser. Será que sim? Será que não? Ó como tá. Oxi. Será que sim ou Pode será que ser, não? pode ser. É, minha slime tá parecendo uma baba de cocô. Nossa, olha, nem grudou. É só a primeira vez fazendo slime de vocês dois, né? É, dessa vez foi É, legal. mas eu tô sem ajuda aqui, né? Vai ajudar ela agora. Não, não tem problema, pode deixar. Se não der certo, a gente joga fora. Ou não, eu e a Bel conserta, né, Bel? Nós estamos consertando. Vai, mexe, pode mexer também. Ai, tô grudando. Aqui, eu da mão. Na outra. Agora eu mexe nela, pode mexer. Mexe agora, mexe. Nossa, é mesmo. Ai, cadê minha bolsa? Doeu minha mão. Agora mexe. Olha isso. Nossa, meleca. Meleca! Deixa eu ver. Não tá ficando, não. Deixa eu ver daqui. Olha só isso. Parece que tá. Ela já colocou muito. Será é a tinta? Será? Não é, não. Tá bom, gente. Olha isso. Deixa eu fazer. Se for a tinta, perdeu, é. Mas eu acho que não tem nada a ver. Ó, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Quando eu e a Alice fez a slime, nós colocamos uma tinta. Que e- tava podre. Tava podre. Umas dessas daí tava podre. E aí nós colocamos outra em cima dela e deu certo. Na minha. Faz assim. Ai, meu Deus. Acho que ela não gostou muito de você. Tipo isso. Ela Não tá é, grudenta ficou em muito mim. mole. Mexer agora. Ah, vamos fazer uma Isso, aí gororoba. agora vai dar Vamos fazer certo. uma gororoba, só colocar um pouquinho. Agora eu quero misturar com outra. Pra ver se vai dar certo. A sua já deu certo. Tá dando certo? É. Tá, agora tá. Ave Maria, o que que tem a ver? É porque, mãe, a tinta ficou muito guardada. Aí ela fica velha. Gente, olha a textura da dele. Tá melequenta. É minha mão que tá Mexe, melequenta. você está fazendo slime. Olha que diferença. Nossa, e ficou um verde bonito, É, né? tá dando dor no meu braço já de mexer, tá, gente? Tá ficando verde limão. Pois não. É, tá ficando um verde gororobento, mas tá Tá ficando verde, sabe o quê? Verde limão. É. Verde com sabor Imagina de colocar- limão. Gente, Parece- foca na dele. Ele... Melequenta. Olha ali. E olha aqui dela. Tá ficando boa. Ai, mas a minha não tá boa pra mexer ainda não. Com a mão ainda não. Pior, aí se você não ficar mexendo, aí ela nunca vai ficar boa. O que que eu tenho que pôr aqui agora? Ai, não sei. água. Água? Boricada. Nossa, se eu colocar água vai virar uma gororoba. Verdade, vai ficar Olha, ficou melhor. bonita a minha slime, minha cor. Né? Mas tá uma gororoba. A gororoba é meio slime. É muito grudento. Espalha assim. Eu não tenho muita sorte de mexer com slime. As minhas slime, não, as minhas não. As slimes que eu mexo das minhas filhas sempre grudam na minha mão.
Aí ela fica batendo assim, né, slime, ó. É, aí ela. Aí Aí a o slime pega ranço. dela. Ai, a Slime não tá gostando de mim. Mexe! Olha ali. Ela tá ajudando ele, porque a slime não tá, gostou dele, não. Não gostou dele. Coloca um pouco. Por aqui, gente. Água boricada. Você viu um monstro apareceu na câmera, mãe? É? Filho da véia? É. É um dos filhos da velha. Cara, Bel, você me... Sujo. Bel, tem que colocar boricada, que aí vai ficar um pouquinho mais durinha. Ainda bem que eu só vou Só um ficar pouquinho. só de... Meu, esse E negócio calça, tá uma tá de meleca. Eu não vou conseguir tirar da minha mão. Cuidado com a roupa. Vou ter que tomar um banho depois aqui, mas não dá. É isso. Só se for gelado o banho. Ai, ai. Que gelado aqui. Agora ficou boa, né? Ainda não tá totalmente. Ajuda a mãe, Bel. Olha lá, ela tá sofrendo. De Olha aí. Colocaram o ativador, mas ela não tá Tenta muito tirar boa, da mão. não. E aí? É, ela tá numa consistência assim, ó, parece que tá, Dando liga. mas eu acho que falta alguma coisa. Será água, espuma? Pode ser. Ó, desgrudando ela já tá. Mas ainda tá Só muito da mesa, porque mole. da minha mão. É. Ai, meu anelzinho. Eu devia ter tirado as mesas. Ainda bem que eu não tenho anel, né? Tira a tampa aí, ó, senão vai sujar. Eu vou tirar de perto dela. Porque ela é um pouquinho desastrada, né? Ah, só um pouquinho, gente. Eu só dizer Eu nunca fiz esse negócio. Isso daí não Se é. inscreva no canal É. as irmãs Reis Martins, que essa é minha filha, tentando. É. Quando elas postam os vídeos lá. E nós vai postar um de slime, né? E por um vídeo grudei. Você vai ver como vai ficar bom. É, né? Só pra fazer inveja. Vamos continuar. Continuou. E o negócio tá feio aqui, ó. Minha slime tá esparramada. E ninguém não vai me ajudar, né? Fica aqui, né? Tá. Só eu, porque eu sou criança. Ah, mas você sabe. Limpa a mão. Criança sabe fazer slime, velho que não sabe. Eu que não sei fazer Ah, slime. o coisinho lá Fui treinado. conseguiu. Né? O Ali. seu Nilson conseguiu. Eu não, ó. Agora caguei tudo aqui, ó. É, eu Tá consegui. tudo cagado. Eu consegui. Cagou Pronto, tudo, mas não mamãe. tem jeito não, ó. Não tem jeito mais não. Esse slime aqui, Será que ainda é a tinta? sabe que pra que ela serve? Pra jogar fora. Pra jogar fora, mano. Fazer uma trollagem tá com a cabeça de alguém. Ai, que nojo, não, gente. Coitado de alguém. Não, Vai ela tá grudar. saindo agora. Tira a tampinha daqui. Foi Eu embora. acho que deu mal. Eu acho que ela fez uma besteirinha. Uma besteirona, né? Daqui, dá licença. Mas você Peraí, fez deixa uma eu trazer ela. besteirinha. Tá bom, senão vai endurecer. Ai. Ai, caramba. Tá dando liga agora? É, parece que tá grudando menos, né? Nossa, minha slime tá ficando dura agora. Esse pote. Ixi, Maria, não consigo trazer ela pra cá. Minha slime ficou... Minha É slime, pior. minha slime ficou Pior, tem que boa. ser Vem muito com rápido. aí, por favor. Tem que ser muito rápido aqui, ó. Aí ela vem, ó. Se fizer um serviço muito rápido. Mas eu acho que eu tomei banho de espuma, né? Alguém me empresta mais espuma? Não, sua já tá boa de espuma. É minha mão. Toma mais banho que eu Virei tenho. carnaval. Agora eu vou ter que tomar banho. Caramba. Só quando chegar em casa. Ó, eu Imagina- desisto. imagina- Minha slime saiu muito boa, ó.
Coloca... Bel, já que ela desistiu, coloca um pouco de tinta. Quero, parece som de meleca. Só mais um Peraí. pouquinho. Não, coloca amarelo. Vou colocar. Pra vai ficar um verde mais verdinho. Olha, eu vou dar papá. Que barulho foi esse? Pá. Não, Arrasa, que barulho foi esse? Não, ficou bom. Agora... Agora vai ficar amarelo. Vai ficar verde cocô. Verde cocô dourado. Mas, ó, da minha mão não vai sair mais nunca. Nem Vai se sim, lavar. vai. Se dá liga, você só bate aí, ela vai sair. Título do vídeo. Eu fiz uma slime e olha no que deu. Gente, Não, com verde e tentei fazer amarelo. uma slime, olha, eu caguei. E eu consegui. Olha, com um verde bonito. Olha ali na mão da mãe. Parece Brasil. Ó, meu anel tá saindo, você tira ele pra mim, por favor? Tira Mas ele. eu acho que agora ele ficou duro, sabia? Produção, olha isso. É, Ah, porque eu tô colocou... conseguindo tirar ele da minha mão. Produção. E olha quem tá vendo aí. Olha isso. Tá ficando certinho. Então só vou ficar no pote um pouco. Parece que eu tô sendo vigiado. Ah, ficou ruim aqui, ó. Ficou ruim, Mas tá não. desgrudando, né? Fazer o quê? Tá. Fica E depois da mesa, ó, vai ter que lavar. Vai nada, eu vou deixar ela limpinha com a minha slime, você vai ver. Alguém me empresta tinta? Quer misturar? Pra ver Que tinta? Não precisa de tinta. Não precisa mais nada não, aí deu certo. O slime já deu certo, tá, vou parar. já deu bom. Olha ali, não disse que era a tinta? Ah, Que a mas tinta, essa tinta tá podre, gente. Ó. Essa tinta aqui, ó. Essa mas verde. tá bom, ó. Ela tá podre, mas a cor O ficou bom bonita. dessa espuma é que ficou fluffy. É, gente. Empresta a espuma, deixa eu mostrar pra galera. Eu descobri uma ideia. Olha aí, ó. É assim a Ô, espuma. Tias, você pode pegar a colher e tirar tudo, que nem eu fiz, olha. Daqui, Ó, deixa eu ó, mostrar. Bruno. Não, deixa eu misturar. Olha, olha. Ê! Olha, ficou boa. Ficou um verde meio que pastel, sei lá. Verde. Não, com verdão, limão, ó. Limão. É a slime do Lucas. Do Palmeiras. Vamos tentar fazer a bolha? Ainda tá mole. Mole. Não tá, ainda. ela tá boa. Deixa eu ver. Se colocar mais alguma coisa, ela vai ficar dura. Aí, ó, vai ficar quebradiça. Ai, gostosa, ficou boa. Sai. Bom, galera, deu certo. Acabou que no final, Deixa eu colocar aqui. depois de eu apanhar muito, né? Apanhei pra caramba da slime. Só- Não dá, ó. Ah, ela ficou Que rosa. deixa- Só que a minha deu certo também, mas Peraí, só que peraí. o importante é que a Põe gente na não mesa, fazendo. tira do pote, põe na mesa. Tá, já vou? Ajuda ele lá, Bel. Colocar na mesa. É produção. Grudando Deixa eu papel. fazer a bolha, peraí. Tive. Deixa Tem até no anel dela aqui, ó. E assim eu vou tirar com a mão. Ela ficou quebradiça. Ó, Ó. tem... Ih, ó, Eu acho que ela falta alguma coisa. Não é, mas isso aqui. Aê! Deixa ele. Ai, gostei. Gente, dá like no vídeo. Divulga, sabe? Compartilha. E se chegar a. Não, agora, amanhã vai fazer um mês. Então eu tinha proposto um desafio, né? De tivesse 100 likes, eu ia pintar 100 inscritos, eu ia pintar meu cabelo de verde. Então já não vou mais, porque não bati 100. A não ser que amanhã eu vai até meia-noite, de repente, vai que. Ai, tá doendo. Vai sim, todo Vai que mundo. as pessoas deixou pra se inscrever amanhã, né? Então, até amanhã meia-noite é dia 25. Mas, por enquanto, sem desafios assim. Aí esse foi o vídeo e espero que vocês tenham gostado. E no final a dela ficou melhor, porque a do Isaac tá grudando. Ah, a minha tá boa, ó, tá dando pra brincar, ó. É, mas só que dá pra brincar com pote, né? Só pegando com a colher. Uou! Parece
um dos meus ídolos. Ai, ai, Eu ai. sou Tá bom, galera. Falou. Tchau. Dá tchau. Tchau!